gente, que revista, muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês o segundo episódio da nossa segunda temporada de Batalha das Torres. Eu tô aqui com a Cueia. Olá, tudo bem? Olá, tudo bom? E, olá. Gente, eu já vou abrir todos os meus block aqui no começo. Porque da última vez que eu abri, veio sorte, veio um relógio, boa. Oh, e veio o bobão. E agora veio itens de madeira, muito bom. Muito bom, Bibi. E eu achei uma mini ravina, galera. Uma mini ravila? Ravila? Só tem... Mano, achei ouro. Então vai o seguinte. Vai procurando essas coisas aí. E eu vou... Eu vou explorando aqui o mapa. E... Coelha! A gente tem que pegar balde de água, velho. Muito balde, de água. Ai, nossa, fechou. Tem lava aqui, tem água. Já era. Tá, eu vou fazer aqui um balde, que eu tenho uns ironzinhos aqui. Eu também já achei um monte de iron aqui, hein. Boa, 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 boa. Eu perdi praticamente todos os meus cachorros, porque eles são muito burros. Eles puxaram pra Bibi, não foi por mim, não. Isso mesmo. Essa é a coelha que vocês conhecem, galera. Pois é. Vamos lá, já peguei meus dois baldes de água aqui, então é tranquilo. A gente tem que estar bem protegida na toy. Cara, se a gente pegasse TNT em uma Lucky Block, seria tipo GG, mano. Nossa, aí pronto, né? Que a gente acionava de lá de cima. Ai, caralho, velho. Que foi? Susto. Já dá esse rage. O que aconteceu? Um creeper apareceu aqui do meu lado e explodiu, velho. Você morreu? De sei lá como é que é o nome disso. Como é o nome disso? Não sei. Que susto, velho. Meu Deus. Mas você morreu? Quê? Você morreu? Não, ainda bem, senão eu ia chorar. Eu também ia chorar. Pelo amor, velho. Eu ia chorar, só sei de uma coisa. Agora, com essa poção de invisibilidade, nada me detém. Nada. Nem... Sem flash ainda, né? Agora nada. É nada mesmo. Até eu concordo. Concordo. Concordo? Essa... Boa, Coelha. Boa, boa. Caraca, eu tô tentando procurar Lucky Block pelo mapa. Mas eu não tô achando. Você tá minerando? Tô. Minera, boa. Minera, porque madeira a gente já tem bastante. Então a gente já tá praticamente pronto. Você tem bastante iron? Eu tô pegando aqui. Boa. Então é GG. A gente só tem que procurar agora alguns lucky blocks espalhados pelo mapa. Mas você continua minerando que eu procuro. A gente tem alguns minutos pra procurar, galera. Temos mais ou menos... 10, 12 minutos. Isso, 12 minutos temos agora. Então. Matei um gato. Eu corto o Bibi do Luiz. Boa. Ué. Uou, essa coelha é muito. Animal! Radical! Ah, não, Creeper. Sai daqui, Creeper. Você não vai me matar, não. Vamos lá. Véi, da onde que tá nascendo o Creeper? Mano! Nossa, quanto lógico, Creeper. Socorro. Né? O bagulho tá em 8. PC do Venom aqui. Ok, tranquilo. Vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos, Lucky Blocks espalhados pelo mapa. Cadê vocês, parceiras? Saudades. Saudades. Calma. Caraca, mano. Que raiva. Já peguei uma lava aqui, né? Que pode ajudar, não sei. Sim, vai ajudar. A gente tem que botar... Mano, tenta fazer um flint. Se a torre dele for de madeira, fechou. Ah, flint já era, tá feito aqui. Tá feito? Uhum. Mas você tem o flint mesmo ou você só tem o iron? Eu tenho as coisas pra fazer aqui, é só fazer. Então GG. Só conseguir pegar um negócio aqui, né? Que é complicado, cascalho, bora. Ah, você não pegou ainda. Ele tá à minha frente, só falta dropar. De boa. Deixa eu continuar tentando achar aqui o Lucky Block. Eu acho que eu tô indo muito longe. Aí o mapa tá carregando e tá dando umas travadas, mas tudo bem. Vamos lá. Aqui. Deixa eu continuar. Eu acho que eu vou voltar pro spawn, porque eu já tô muito longe. E tá começando a travar. Vamos lá pro spawn. Ok? De boa. Eita, para travar. Que boa. Tranquilo? De boa. Eu tô falando tranquilo? De boa. Eu tô sentindo que vai dar pra gente fazer maçã, hein? Mano, eu peguei... Oi, Bros! Tudo bom, Bros? Amém!
Aí, consegui. Cadê minha picareta de ferro, velho? Olha as coisas deles aqui. Olha as coisas deles aqui. Ué. Ué, galera, isso que tá acontecendo. Eu quero pegar esses blocos aqui, velho. Você tem maçã? Tem que fazer... Eu tenho duas. Porque... Ah, não. Ah, não. Meu Deus, tá travando tudo aqui. O que foi? Mano, tá caindo mob do céu aqui. Ok. Ô, bicho! Pronto. Bicho. Que de boa. Quanto que você tá aí de coisa, coelha? Depende, que coisa você tá falando. É, de iron. Eu tô com 11 coisado, já coisado, sabe? Na barra. Na barra. Mais 6 minérios. 6? Tô coisando aqui. Uhum. Você tá mal, hein? Tá, caraca, coelha. A gente tem que minerar então, mano. Eu vou pra dentro da caverna. Pra dentro da caverna. Se eu tenho que minerar, senão ferrou. Pera aí, velho. Eu quero pegar. Ah, velho, não! Consegui falar de vez em quando é bom, viu, Jennifer? Obrigada. Jennifer. Jennifer Lawrence. Não. Ah, não. Ah, não. Devido da TP aqui, pelo amor de Deus. Não morri. Caralho. Eu vou dar um soco na coisa. Você perdeu o Zyron, né? Eu perdi ouro. Eu vou dar um tiro na coia. Não vai ser nenhum chute. Menina, onde você tá? Eu tô dentro de uma caverna minerando, já que a coelha não tem essa capacidade. Vamos lá. Pilares. Eu fiz 2 baldes aqui já, falta só pegar as águas. Tá. De boa, dá TP aqui em mim. Eu já tô aqui já. Tô descendo. Beleza. Vou pegar aqui os irons. Deixa eu iluminar. Pra não ter problema. Tranquilo. Ok. Ah, bebi aqui. De boa. Saudade de saber onde. Aqui. Caraca, agora só falta a gente fazer as nossas armaduras. Aí fechou. A gente contra a Aí aqui, fechou, velho. Né? A gente tá tão. Tem umas cavernas triplas aqui, velho. Eu preciso de mais uma água, Bibi. Tá, aqui é onde eu tenho. Tá, aqui é onde eu tô, tem. Aqui é onde eu tentou. 80? Tentei. Tem 2 águas aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Ah, tem nada. Não tem nada. Aqui só tem água mesmo. Aqui é o lugar pra coelha. Coelha vive em água, né, galera? Vocês não estão sabendo. É, mano, vocês não sabiam disso? Sério. É tipo... Não, sério mesmo. É, os coelhos, eles são que nem os sapos. Eles, metade da vida, eles vivem na água. Aí eles querem pegar um sol, tá ligado? Aí eles saem. Aí quando eles tá no verão e tal, eles querem ir pra praia. E eles ficam metade. Entendeu? Aí eles comem um camarãozinho e vão pra água. Quieta. É assim, a vida dos coelhos. Vocês que não sabiam. Cenoura? Mano, nunca vi um coelho comendo cenoura. Isso daí é tudo mentira. Coelho come camarão. Ah, beleza. Sério. Desculpa então, né, galera? Eles não sabiam disso. Tô zoando, tá, gente? Você não vai falar. Chegar na sua mãe e falar assim: mãe, a Bibi disse que coelho come camarão. É verdade? Quem que te disse isso? A Bibi! Aí quem vai é a culpa? Eu, a trouxa aqui. Não vai falar isso não, galera. Eu tô brincando, tá? Tô brincando. Caraca. Falta 5 minutos, coelha. Mano, eu vou em busca de diamante. Não quero nem saber. Diamante. Tá isso, querendo muito, não? Não. Pera aí. Você acha que eu não vou achar? Você acha que eu não vou achar? Acho mesmo. Quiser, eu vou conversar. Certeza absoluta. Ah, beleza. Se eu achar, que eu ganho? Nada. Hot dog. Hot dog. Que isso? Galera. Não merece hot dog? Eu acho que merece. Eu mereço. Mereço hot dog. Vamos lá. Ok.
Nós temos 5 minutos, coelha. Eu vou achar diamante. Eu vou achar. É, vai nessa. A gente tá em qual camada? Eu tô na 12. 45, velho. Esse aqui, né, galera? Tava descidinha só pra achar o Dimas. Eu vou achar o diamante também, velho. Dê 5 minutos. Vocês querem apostar, galera? Vamos! Acho que é lápis azul, hein? Isso é uma dica que não é aqui que tem diamante. É mesmo? Pô, coelho. Acho que é Stone também. Cara. E vamos eliminar pra galera não me xingar nos comentários. Aqui, tranquilo. De boa. Agora que eu tô na camada 12, você quebra para o lado como se não tivesse o amanhã. É, aí hoje. Você continua quebrando. Que nem a Bibi faz aqui no tutorial. Mostrando muito, muito lindamente. Encontramos aqui um poço d'água. Muito bom poço d'água. Nossa, tem ouro aqui! E Bibi, pega. Peguei. Pega. Tem quanto? Calma, parça. Uma parceirinha. Aqui tem muito, tem muito. Nossa, Bibi, pelo amor. São barras de ouro, né? 18. Uhum. E... tem que ter pelo menos 8, pelo amor. Deixa eu pegar. Tem 8, exatamente 8. Dá pra fazer homem. Essa Bibi é muito zica. Nossa, só não morre, né, parceira? Calma. Não, mano, eu preciso deixar diamante. Diamante, vem cá, vem. Falou, nossa, mani. Agora eu vou com o cachorro o bagulho. Já mansinho. Então, né? É assim que você chama os coelhos? Bibi, ela não é normal não, galera. Vocês só acham que ela é normal assim, mas não. Tô muito dizer a vocês. Mano, nós temos 2 minutos. Exatamente 2 minutos. Repito, 2 minutos. Mais uma vez, 2 minutos. Bibi, pelo amor, Bibi. Hã? Break? Achei. Oh, eu não abri minhas luck, hein? Ah, abre, abre logo. Galera, eu tenho que ir lá em cima pra subir. Calma. Pra abrir. Mano, eu vou achar diamante, juro. Eu tô sentindo o cheiro, ó. Ah não, pera, mano, tá entupido. Não dá. Foi só ilusão mesmo, mano. Nossa, se a redstone fosse diamante, olha. É, mano, tá ótimo de redstone aqui também. Então, vamos, né? Galera, diamante, por favor, diamante. Diamante, vamos, se eu diamante. Te achar, eu te dou R$1. Nossa, tô com um diamante por R$1. Mentira. É lógico, né? Pegar a preda. Aqui. Bibi, falta 14 minutos. Tem 12 minutos. 2 minutos, no caso. Mano, eu vou achar diamante. Nem que seja a última coisa que eu vou pegar, mas eu vou pegar. Eu não vou achar. Coelha, vai pra torre, velho. Senão ferrou. Vai. Vai lá, dá barra kill e faz a nossa torre. E eu dou TP em você no último minuto. Coelha. Peraí, dá tempo de eu abrir as 5 lucky blocks? Dá tempo, abre logo, abre logo. Ou eles já estão subindo, hein? Eles já estão subindo, mano. Por isso que eu tô falando. Abre e sobe. A gente tem 1 minuto, mano. Se não der tempo, a gente perde o jogo. Tá ligado, né? Uhum. Consegui XP, Bibi. Ah, que bosta. Boa, ah, boa. Sobe, nada sobe, demais, velho. Sobe logo, sobe logo. A gente tem 1 minuto e meio. Tem que dar tempo. Tem que dar tempo. Imagina não dar tempo, velho. Aí eu xingo você. Mano, Bibi, você não acredita que tem aqui. O quê? Blocos de ouro. Não, tá. Eles não pegaram. Sobe, mano, sobe que a gente tem. Eu tô subindo, mas tem bloco de ouro aqui. Vou pegar. Muito perto aqui, velho. Tem aqui no spawn, galera, mas não vale pegar esses do spawn, tá? Vou pegar, coelha. Mimimi. Aqui. Aqui. Ai, meu Deus, não pode gastar. Meu Deus. Pelo amor de Deus, coelha, falta 40 segundos, coelha. Ai, caraca. Peguei isso aqui. Ah, já era. Já tô chegando. Já chegou? Relaxe. Não, ainda não. Mas tô chegando. Tá. 30 segundos, coelha. Relaxa, deu tempo já. Deu tempo? De boa. Caraca, você deu um alívio agora, sério. Pronto, tô aqui. Beleza. Nossa, eles já construíram uma base enorme. Ah, é? Uhum. Eles estão vendo, mano. Deixa eu já aumentar 10 segundos aqui, né? Antes da TP, porque eu não quero né, me ferrar depois. Bom. GG, galera. Chegamos no bagulho.
Caraca. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, favorito, se inscreva no canal, que é muito importante. Se inscreva no canal da Coelha, do Brosito Total, que vai estar na descrição. E o quanto mais likes tiver nesse vídeo, mais rápido sai a final desse vídeo que a gente vai ganhar, né, Coelha? É lógico, né? Beleza. Então é isso aí. Um beijo pra vocês e... Valeu!